permaneci suspenso. O espaço inteiro vibrava em tensão invisível. Ergue a mão e o vazio se curva. Não há forno nem chama, apenas intenção condensada. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Uma esfera surge diante do peito dourado, profundo, quase abissal. Cada pulso revela Yuan desperto, vida e morte orbitando no mesmo espiral. Três essências giram em rotação perfeita. Shen, Mi, Fan, Hui, Ho, Lai. Memória e semente colidem com vazio, tudo comprimido pelo olhar que fende. Não aquece matéria, organiza pensamento. A arte formadora vibra no salão como cordas invisíveis rasgando o vento. Shisan Yuan, hey, ya. Mai Menkai, Mai Menkai, Mai Menkai. Na esfera condensa no centro do mistério, uma gota negra dourada pulsa intensa. Dentro dela meridianos se abrem, dentro dela o caminho dos frutos começa. Huan Quan Ji Qi Shenru, Mai Lu Tong Kai. Om Namo Anquanaya, Om Trida Shabi Jaya Namah Shisan Yuan Shen Shin Dao Kai, Dao Kai. A primeira pílula nasce na pressão absoluta. Superfície escura como o submundo profundo. Marcas vermelhos, sangue percorrem sua pele como rios gravados no fim do mundo. Preso não encerra o movimento, a outra mão eleva o ritmo do cosmos. A primeira pílula nasce na pressão absoluta. Superfície escura como o submundo profundo. Marcas vermelhos, sangue percorrem sua pele como rios gravados no fim do mundo. Mas o não seja um movimento, a outra mão eleva o ritmo do cosmos. A esfera expande como um sol oculto, multiplicando princípios e ecos. Shisan Yuan Fuji Liang Dan Xin. Centenas de gotas surgem na rotação, cada uma guarda
silêncio. Cada qual promessa de 13 frutos, cada qual desafio ao fim absoluto. Taishuan Zhendong Shi San João Dao Cai. O salão retorna ao silêncio profundo. Mas agora carrega poder absoluto. No limiar onde não se divide, ergue-se o portão Taishuan. Não é pedra, não é metal, é princípio anterior à forma. Taishuan Men Shang Kun Xuan Jiu Xuan. As colunas sustentam o vazio e o vazio sustenta as colunas. O chão é traçado por selos invisíveis que selam o próprio conceito de queda. Cada passo é cola, núcleo, cada pensamento é pesado. Oh, Taishuan, Jumen Jiju, criador do portão, guardião da grande unidade. Seu olhar mediu o desequilíbrio antes mesmo que ele exista. Julga por força, julga por coerência. Não se atravessa com poder bruto, mas com o alinhamento da essência. Tai, I, Ei, I, Shin, Shen, Yuan. Os meridianos aqui se calam para ouvir o sopro primordial. O coração torna-se espelho, refletindo o que é real. Namah Om Shwanayana Ma Ekam Bindu Param Tattva Om Shunya Garbhana Ma. As paredes vibram em ressonância com 13 pulsações ocultas. Não são frutos ainda, mas sementes de uma ordem absoluta. Shi San Mai Kang Shi San Yuan Shen Mi. O portão guarda um segredo que não pode ser escrito. Ele protege a passagem entre o limite e o infinito. Aqui observa o múltiplo e o múltiplo retorna ao sem ruído, sem fragmento, sem
resquício algum. O portão permanece imóvel mesmo quando mundos colapsam, pois sua fundação não é matéria, é a unidade que jamais se rompe. O portão não é pedra, não é muralha erguida por mãos. É princípio estabilizado em forma de limiar. Tai Chuan Men. Seu coração pulsa invisível no eixo que ninguém vê. Coluna sem matéria sustentando o que há de ser. Aqui a força não governa, a coerência decide. Cada intenção é pesada no silêncio que divide. Shin Yu Dao E, Shen Yu Yonggi. O chão grava selos ocultos que selam a própria queda. Quem pisa com mente fragmentada sente o Xuan dissolver sua seda. Tenta ir Xuan criador do eixo divisível, guardião da unidade profunda. Seu olhar mede desvio antes que a roupa fura funda. 13 pulsações ocultas resguardadas sob o salão. Não são frutos manifestos, mas sementes da ascensão. O eixo filtra o desequilíbrio, a câmara Xuan distorce o espaço. O pensamento molda a estrutura, se houver pureza no traço. Om Tai Namah, Om Shwanaya Namah. É cantar de Baram Sunya, Om Eka Bindu Namah.
reduz em colisão. Se houver conflito interno, aí mesa dá dissolução. Dai, ai, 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 Shan Ji Hu Shan. O portão permanece imóvel, mesmo quando o mundo ruim, pois sua fundação não é matéria, é a unidade que não se destrói. No coração do Taishuan, o silêncio é soberano. No mundo interior do portão, onde o espaço curva-se ao eixo invisível, ergue-se Hong Taishuan, silencioso, absoluto e indivisível. Não há fragmento em sua presença, não há ruído em seu olhar. A unidade respira em seu peito, antes mesmo do tempo pulsar. As rupturas cessam. Hong Taishuan, Taijizu. Seu domínio é coerência, seu campo é integração. Energia que entra desalinhada, colapsa na própria tensão. Responde ao seu comando. Shisan Mai Jing Mo, Shisan Wan Shen Gang. 13 pulsações ocultas guardadas sob o salão. Não são frutos revelados, mas sementes da ascensão. Imediatamente pelo silêncio pesa a intenção no vazio. Não é força que atravessa o portão, mas alinhamento sombrio. Shin Yu dá o tom, Shen Yu Tai Hong Gom Tai Nama Hom Shwan Naya Nama Ekam Tattva Paranjochi Om Adva
punição. Não há espada erguida, a própria incoerência é punição. Se houver pureza estrutural, o eixo se abre sem ruído, o múltiplo retorna um, sem colapso, sem gemido. Guardião da grande unidade, fundação que não se parte enquanto o portão existir. Sua coerência sustenta a arte. Do Taishuan, ele permanece inteiro. No mundo interior do portão Taishuan, o céu não era céu, era pensamento sustentado. Colunas erguidas como conceitos antigos, silêncio denso, eixo preservado. O entra sem atravessar, o espaço apenas reconhece. Um Taishuan aguarda como princípio que não se esquece. Antes da técnica destino, quando o fruto se desvela, desperta um poder divino. Lorde imortal da poeira não conquista, recebe permissão. O fruto não é troféu, é contrato com a criação. Taiyei, Gushigai, Shiergumi, Daumenzai. Taiyei, Gushigai, Shiergumi, Daumenzai. No instante do acordo aceito, algo vibra no núcleo profundo. Seu nome eco vazio, elemento divino no centro do mundo. Não é força que reage, não é chama que consome, é fundamento que origina anterior ao próprio nome. Shiergo Shen, Shen Yerwei Shen, Shiliu Wei Ji, Xuan Zhong Kan. Shiergo Shen, Shen Yerwei Shen, Shiliu Wei Ji, Xuan Zhong Kan. 12 frutos
do destino, 12 modos de estruturar o possível. A cada fruto o elemento se eleva, capacidade criadora indivisível. Mais além dos 12 caminhos visíveis, 6 frutos ocultos permanecem. Não são colhidos por esforço, emergem quando os mundos obedecem. Om Tai Nama, Om Divya Tattva Nama, Ekam Bija Savararam Ananta Shakti Nama. Elemento divino sustenta o tudo, sustenta o nada e o além. Não depende de coerência, raiz anterior a também. Om Tai Chuan fala, o escuta, imprecisão. Coerência impede a fratura, mas o elemento cria a expansão. O portão guarda integração, mas criação exige risco. O elemento não pede harmonia, ele sustenta o abismo. Ergue a mão no silêncio, entre seus dedos surge a esfera. A instrumentação é instrumento, mas o lento é a própria era. Tai Yuan Shen Dong, Shi Ergu Shen, Shi Liu Gu Yin, Yuan Li Hen. Yua Li Hen, Yua Li Hen, Yua Yua Li Hen, Yua Li Hen, Yua Yua Li Hen, Yua Li Hen, Yua Yua Li Hen. No coração do desvela, o controle é firmado em luz. Quando o fruto se revela, elemento divino conduz. Não é poder que se soma, é fundamento que desperta. 12 frutos elevam a chama, 6 desconhecidos abrem a porta. Elemento divino. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Elemento divino. Sorri no centro do salão. Silêncio mais profundo que o som. Não há explicação em palavras, pois as palavras ainda não nasceram. Ele diz: não posso explicar, mas posso mostrar o caminho. Talvez não se escreverá para todos que vierem sozinhos. Dá um passo absoluto, surge no centro geométrico do salão. Ergue o pé e pisa no vazio, e o inefável forma o tablado no chão. Tai Chuan Zhendong, Xin Zhong Guang She.
estruturar o divino, levar o divino de volta à origem, retornar ao estado mais elemental, antes da forma, antes da vertigem. Começam a surgir traços dourados e negros, entrelaçando o céu e por vir. O coração sustenta o tudo, a vontade é o seu pulsar. Movimenta mundo e céu, extraindo o sagrado do ar. Xixi, ué, bem. Imagem ressoa no salão, fusão do divino com o sagrado. Não nasce na fornalha externa, mas no coração despertado. O mostra com gesto firme, a fusão não se faz no calor comum. Dentro do próprio coração deve se fundir o sagrado e o ajudam. Vejam o eixo revelado, vejam a estrada interior. Reestruturar o divino é retornar ao próprio pulsar do ar. O fala no centro do salão, elemento divino, a esfera responde sem som, fundamento anterior ao nome. Shin. O sagrado aproxima-se do divino, sem fricção, sem colisão. Não há choque na origem, na síntese, na vibração. Divino cria. Sábado destruição.
struttura quando si tocca una cea presenza pura dai Sanji non ci piace che Cine a presenza não apenas está mas ser o fato de existir e o real sustentar o desconhecido campo que não se deixa mexer horizonte sem contorno onde nenhuma lei pode insistir Mufei com, mufei uso vai de buque sujo junta as mãos no peito e o núcleo começa a pulsar divino e sagrado fundem-se dentro do coração a queimar onde a herida na mão petra de Jodina e canta te passar vatarara uma manjidina samam mundo mais alto do gudo desvelada mais expansão o coração sustentou tudo a vontade seu pulsar move o mundo e move o céu extrai o sagrado do ar Elemento divino é fundamento, mas isolado é potencial. Quando envolto o pleo sagrado, torna-se eixo central. Shinmu é núcleo e espera, concentração e radiação. Núcleo que pulsa absoluto, campo que move a criação. Shin é presença coada, mão conhecedora. Lei Shinmu é o equilíbrio vivo que fascina e tudo menda. Shinmu, hey. Se no coração fundires divino e sagrado em união, Shin nascerá silencioso e coroará tua condição. Se Shinmu estabilizar, núcleo e esfera não se separou. A presença pulsa no centro, enquanto o mundo se repara. Shinmu Quando o sagrado e o divino se fundem, aquilo que nasce transcende assim. No limiar da percepção se ergue o desconhecido que sempre esteve ali. China é presença, Mon é o véu, entre ambos vibra o olhar que sustenta terra e céu.
Wei Gong Mo Wei Wu Shen Bu Dong Rong Chen Jue Mo Wei Gong Mo Wei Wu Shen Bu Dong Rong Chen Jue Nesse antigo caminho de cultivo tudo se estabelece entre dois, entre presença e desconhecido. Ali o destino se constrói. 19 manifestações surgem, constelações do salão. Seres que alcançaram a unidade, retorna à origem, consagração. Sheju Shen Shen He Yu Wei Yan Ling Du Bi Yan Bu Mi Bu Van. A lendária outra margem, reino deixado em silêncio por aqueles que cruzaram o limiar e selaram o próprio ascenso. Mas vejam o que aconteceu em era não registrada. Vistos e absoluto imo. O imo foi afastado da estrada. Om Shinama, Om Mudadavanama, Ekam Hridaya Samyoga. Quando a unidade se cristaliza e o desconhecido é negado, quando torna-se prisão e o eterno fica congelado. As 19 luzes tremem, não por ataque ou ruína, mas por excesso de perfeição. Sem o sopro da neblina, Shin torna-se rígido, Mu afasta-se como abismo, e a outra margem isolada cai no próprio mecanismo. Mu Sheyan Wei Shen Lu Shen Dei Wo Sheyan Wei Shen Gu Ding Dei O fala no centro do eixo, o retorno não é fixação, a origem não é estátua, é pulsar em expansão. Se percepção, presença e desconhecido deixarem de coexistir, a unidade torna-se morte, o caminho deixa de existir. Entre Shin e Mu está o destino de tudo. Nas profundezas do desconhecido, no limiar onde Mu respira, algo pulsa no escuro absoluto e a percepção inteira conspira. Ergue o olhar no salão e o eixo começa a estremecer.
Entre xingue vibra um nome que nenhum selo pode conter. Abismo ecoa, esferas negras começam a surgir, núcleos de presença pura que transcendem o não existir. Ojiang, Shan, Shen, Sheng, essas esferas não são vazias, são reflexos do coração. Quem as toca vê a si mesmo sem máscara, sem proteção. Elas podem destruir mundos quando tocadas sem preparo, pois refletem a essência oculta do mais sagrado ao mais avaro. Mas todas são apenas emanações do abismo que as gerou. O abismo não é ausência, o abismo é o que pulsou. Fei Kong Wu, Fei Wu, Yon Shen Kang, Jin Jin Hu Tu. E então o abismo fala, mesmo que ínfima parte se revele. O que não deveria tremer, treme, o tal vacila diante dele. Mestre sagrado, mestre do templo da poeira, de muitos nomes, tuas raízes carregam a fogueira. Muvu gargalha no vazio, rasgando o céu e chão. Chamaram-nos de diabo quando chegamos ao seu mundo em invasão. Sim! Nos comportamos como Thaís, mas fugíamos do mais monstruoso, algo além da compreensão, algo infinitamente mais perigoso. Mu fala enlouquecido, hoje compreendem o terror, o que ronda suas consciências, o verdadeiro devorador. Om Shwan Mu Nama Om Andakara Tativa Nama Om Amreya Darshana Baya Om Ananta Bishana Nama. Refletindo cada coração. Entre Shin e Mu há um abismo e ele tem nome e intenção. Quando o abismo observa, nenhum selo permanece igual. O tal treme sob seu olhar e o real perde o ideal. Yam Jinam Kam Jin Jeng Uru Fei Kong Wu Fei Wu Yam Jinam Kam Jin Jeng Uru Fei Kong Wu Fei Wu Yam Jinam Kam Jin Jeng Uru Mu. No princípio, a luz ergueu-se como promessa absoluta. Brilhava sobre montanhas, cidades e deserto silenciosos. Dizia trazer o fim do erro e o término da dor.
manti a ordem onde havia ruína e dispersão. Luz eterna, mundo perfeito, pureza infalhável, sussurrava sobre as massas, inquietas e cansadas. Falava como mãe compassiva e como juiz irrevogável. Oferecia proteção, oferecia estabilidade, oferecia direção. Eliminaria o medo, dissolveria o caos, encerraria o conflito, nenhuma sombra pisaria o chão iluminado. Nenhuma dúvida pisaria o solo da nova era. Cresceu e tornou-se muralha cintilante. Ergueu-se acima dos céus e declarou seu domínio. Somente eu sustentarei o eixo do mundo. Somente eu guardarei o equilíbrio final. E as vozes que hesitavam foram lentamente silenciadas. Não por lâmina, não por guerra aberta, mas por brilho absoluto e inquestionável. Terra foi tocada pela claridade implacável. Endureceu como mármore polido inflexível. Seu solo tornou-se rígido, sem rachaduras, sem falhas. Massas foram envolvidas pelo fulgor dominante. E seu movimento tornou-se ritmo único e previsível. Céu tornou-se decreto e não mais orientação. Sua vastidão converteu-se em regra imutável. Nada mais divergente poderia existir. Nada mais incerto teria existir. Nada mais imperfeito sobreviveria. A diferença foi chamada de erro. O desvio foi chamado de doença. Úmida foi chamada de fraqueza. Não haverá erro, não haverá queda, não haverá desvio, não haverá ruptura, não haverá escolha fora da luz. Tornou-se comando irrevogável. O comando tornou-se sistema permanente. O sistema tornou-se verdade incontestável. E a verdade tornou-se única via. Sob o brilho sem fim, sem contraste, o mundo parecia salvo, estável e silencioso. As vozes cessaram, os conflitos cessaram. As sombras foram apagadas até a última linha. E na superfície tudo era perfeito. Mas o silêncio absoluto da claridade, um eco quase imperceptível, começou a vibrar. Um sussurro sem sombra, um pulso mínimo, perguntando em meio ao esplendor se tudo está iluminado. Quem ainda escolhe?
venceu acima de tudo, sem rachaduras, sem interrupções. Cobria montanhas, rios e cidades com um brilho constante, imutável. Nada escapava ao seu alcance. Nada ousava permanecer oculto. Onde Shaolin, onde não há sombra, Não há contraste, onde não há contraste. a decisão. Shunyata Jyoti Namaha. Shunyata Jyoti Namaha. Shunyata Jyoti Namaha. Shunyata Jyoti Namaha. As diferenças começaram a desaparecer. As cores tornaram-se uniformes, as vozes tornaram-se uníssonas. Os caminhos tornaram-se linha reta, massas perderam seu turbilhão, seu fluxo tornou-se previsível. Seu choque tornou-se eco controlado, sua rebeldia dissolveu-se no brilho. Guantong Shen, sem sombra não há risco, sem risco não há mérito, sem mérito não há superação, sem superação não há despertar. Omega Prakasha. Omega Prakasha. Terra tornou-se rígida demais, sem fissuras, sem germinação. Seu solo não permitia erro, não permitia tentativa, não permitia queda. Céu deixou de orientar e passou a ruínar. Sua vastidão converteu-se em decreto, sua luz converteu-se em limite. Guangming Wuxia, nada divergia, nada questiona, nada falhava, nada aprendia. A perfeição tornou-se estática, a estabilidade tornou-se prisão. A ordem tornou-se repetição, a repetição tornou-se eternidade. Om Nirodha Prakasha. Om Meta Prakasha. Um mundo sem sombra é um mundo sem escolha. Um mundo sem escolha é um mundo sem escolha. É um mundo sem soberania. As massas respiravam o mesmo ritmo, a terra sustentava. Sem flexão, o céu decretava. Sem escuta, tudo funcionava. Nada evoluía. Guangxi Leivu Byunga. Não há sombra, a luz não ilumina. Elo
e já não guia. Om Joti Banda Om Joti Banda. A luz falou em nome do bem, ergueu-se como guardiã das vidas, prometeu proteger cada respiração, prometeu impedir cada queda, chamou sua ordem de compaixão, chamou seu domínio de cuidado. Guangming Wei Shan. Dizia conhecer o caminho correto, dizia saber o destino de todos. Oferecia a direção sem dúvida, oferecia a pureza sem conflito. Om Karuna Jyoti Namaha. Mas quem decide o que é correto quando apenas uma voz Permanece que nede o erro e a falha quando não há mais contraste. A benevolência tornou-se decreto. O cuidado tornou-se vigilância, a proteção tornou-se controle, o controle tornou-se lei. Wang Ming Ling. Massas começaram a se calar, seus impulsos tornaram-se suspeitos. Sua diferença tornou-se ameaça, sua liberdade tornou-se desvio. Terra passou a sustentar obediência. Não mais coragem, não mais tentativa, não mais risco. Dharma Banda. Dharma Banda. Dharma Banda. Salvar tornou-se dominar, corrigir tornou-se substituir, orientar tornou-se impor. A luz não gritava violência, mas retirava a escolha. Não levantava a espada, mas fechava caminhos. Wangu Shabia. Sem escolha não há soberania, sem soberania não há mérito, sem mérito não há despertar. Céu deixou de ser horizonte, Tornou-se sentença, tornou-se limite difícil, tornou-se verdade única. Satya Eka Prakasha. O maior crime não é destruir, é impedir que o outro decida, é declarar-se fonte exclusiva do que deve existir. A benevolência absoluta. Não há
aceita resistência, não aceita erro, não aceita alternativa. Guangxi Nei Wu Fan. Quando a luz decide por todos, ela retira o risco. Quando retira o risco, ela retira o crescimento. O mundo permanece intacto, mais imóvel. O mundo permanece seguro, mais silencioso.